Sejam bem-vindos ao canal Efeitos e Defeitos. Para você que procura um efeito sonoro e não consegue encontrar, deixa nos comentários o seu pedido que a gente irá atender com o maior prazer. E não se esqueçam de deixar o seu like e se inscrever no canal para podermos dar continuidade ao nosso trabalho.